Bem-vindos a esta meditação para relaxar profundamente. Eu sou a Raíssa Zocal e vou te conduzir nesta viagem para um lugar de calma e paz. Deite-se confortavelmente. Solte e entregue o seu corpo. Inspire profundamente. Exale lentamente. Inspire profundamente. Exale lentamente. Recolha-se completamente no fluxo da sua respiração. Dê um comando mental. A cada respiração, vou relaxar mais e mais, até atingir um estado de relaxamento profundo. Inspire profundamente. Exale pela boca, soltando toda e qualquer tensão através da sua respiração. Continue respirando de forma consciente e se permita ser guiado pela sua respiração. A um estado de paz e equilíbrio. Sinta o seu corpo cada vez mais leve, completamente solto e relaxado. Inspire profundamente. Exale lentamente. Corpo leve, solto e relaxado. Você sente tanta leveza que tem a sensação de estar flutuando. Então você percebe que está deitado em uma nuvem. Uma nuvem macia e aconchegante que acolhe o peso de todo o seu corpo. Solte-o completamente, sentindo a textura da nuvem. Entregue, solto. E relaxado nessa nuvem macia que te acolhe e conforta. Acima de você, o céu mais lindo que você já viu, um imenso tapete de estrelas. Contemplando este céu estrelado, você visualiza números brilhantes vindo lentamente em sua direção, ou apenas escute a contagem. Ambos te guiarão a um estado mais profundo de relaxamento. Os números vêm do infinito até você,
irradiando uma imensa luz. 10. Sinta-se relaxado, mergulhado na imensidão do universo. 9. Relaxa os pés e as pernas. 8. Um número brilhante do infinito até você. 7. Relaxa os braços, as mãos e toda a região torácica com essa luz que vem na sua direção e invade o seu corpo, curando e harmonizando. 6. Sinta o seu corpo flutuando em um estado de calma e tranquilidade. Relaxe profundamente. 5. Solte os ombros e a cabeça. Relaxe a testa, a mente, nenhum ponto de tensão presente no seu corpo, completamente leve, completamente solto, completamente relaxado. Quatro. Respire profundamente. Relaxe completamente, deixando essa luz vir do infinito até você e invadir todo o seu ser. 3. Relaxe, completamente entregue, solto e relaxado. 2. Um número brilhante em sua direção, que traz uma luz de cura, que invade o seu corpo e se espalha por todo o seu ser. 1. Essa luz flui em você, te envolve e te permite acessar um estado profundo de relaxamento. 3. Essa luz envolve todo o seu ser e a energia vital se expande, fluindo por cada uma das suas células, ativando e reequilibrando todos os seus chakras. 4. E relaxado, flutuando abaixo de um lindo céu estrelado. Você está em relaxamento profundo. Você está seguro. Você está livre
de qualquer medo ou preocupação. Entregue à força cósmica, protegido pelo plano maior, completamente livre, leve, solto e relaxado. Você pode dormir ou simplesmente desfrutar desse espaço de calma e silêncio que habita o seu ser. Se entregando ao relaxamento profundo e à plenitude do aqui e agora. Inspire profundamente. Exale lentamente. Sutilmente retome os movimentos nas extremidades do seu corpo. E suavemente traga consciência ao momento presente. Ou simplesmente durma profundamente, mergulhando na perfeita paz e harmonia do plano maior. Completamente entregue à força cósmica.